Tietê, Rio de Janeiro, a quem rendo as homenagens em nome das mulheres durante esse mês que representa, mas não esse mês, devemos render sempre as homenagens às mulheres, não só esse mês, mas todos os meses do ano. Com muita satisfação, com muito orgulho, passo a palavra à ilustre deputada Benedita da Silva. Senhor presidente, senhoras e senhores deputados, a cidade do Rio de Janeiro comemorou 449 anos. Ninguém é indiferente à cidade do Rio de Janeiro. O Rio de Janeiro que aparece nas manchetes, no bem, no mal. O Rio de Janeiro não é só prédio, mar, montanhas. O Rio de Janeiro, o que atrai as pessoas que vão visitá-lo, é o fato dos cariocas, das cariocas, serem altamente receptivos. O que atrai, na verdade, é o carinho com que recebemos a todos e acolhemos a todos em nossa cidade. Mas tem uma outra história que talvez poucos saibam, mas o Rio de Janeiro também é uma cidade africana. As obras de revitalização da área portuária têm demonstrado a real dimensão desse nosso grande tesouro. Lá nós observamos que através do cais do Valongo do século XIX, a preciosidade, e de lá desse cais saíram mais de 1 milhão de escravos ali do cais do Valongo. E foi exatamente esses escravos que influenciaram, né, não apenas no estado do Rio de Janeiro, mas principalmente na cidade do Rio de Janeiro, a nossa cultura, a cultura alimentar, né, o fato de existir o samba, de existir também as artes ali produzidas. O Rio de Janeiro, então, é sem dúvida nenhuma uma cidade africana, mas não só da região da Pequena África, é também das favelas, é dos subúrbios da Leopoldina, é da Zona Oeste, e eu concluo dizendo que a cidade partida, cidade chamada Felicidade, o Rio de Janeiro, há 449 anos, é uma pequena África cercada de tantos outros continentes. É o Saara, onde judeus e árabes convivem lado a lado, onde sinagogas e igrejas católicas e evangélicas de todas as denominações estão nas mesmas ruas. Cidade onde tambores e clamores se unificam em canções e rituais. Parabéns, meu Rio! Cidade que nasci e que entendo e conheço. Um pouco de mãe e um pouco de filha, que requer zelo e cuidado, que requer atenção e carinho. Obrigada, meu Deus, pelo Rio de Janeiro, minha pequena África, nossa cidade maravilhosa. Eu peço o discurso na íntegra e divulgação no meio de comunicação da casa. Obrigada, senhor.